Olá, nossa querida Monte das Gameleiras, nós estamos aqui no sítio Cercado Grande, na Pedra do São Pedro. Olha lá, mostra lá, Nemias, a coisa linda aí, ó. A Pedra do São Pedro aqui no sítio Cercado Grande. E aqui, pessoal, nós temos um local onde é armazenado água, tá certo? Conhecido como tanque, né, seu Francisco? É, o tanque do São Pedro. Tanque do São Pedro, também conhecido como tanque do governo. Esse, exatamente. Esse reservatório foi construído... Pela emergência, né, onde muitos agricultores derramaram seu suor aqui, fazendo o tempo da emergência, e serve de armazenamento de água para toda a comunidade, não é isso? Exatamente. Então hoje vocês fizeram aqui uma limpeza, né? Limpemos, que tinha peixe, ninguém vai limpar, limpemos o resto. E vamos pedir, minha gente, não bota mais peixe não, a água aqui é para beber, é o consumo de vida. É muito bem. Foi cavada aqui nos anos 72, a primeira vez que foi cavada. Terminou em 81. Olha aí. Então, pessoal, a gente pede, né, a conscientização dos moradores aqui da comunidade Cercado Grande, que, se Deus quiser, está bem pertinho de Jesus mandar quiser. Água, né? Vai mandar água para todos nós, vai encher, se Deus quiser. Quando tiver cheio, se vocês, nós vamos vir aqui. Se Deus quiser. Nós vamos fazer outro vídeo. Estando vivo, nós faz. Aí fizeram a limpeza hoje, né? Fizeram um mutirão, a comunidade se reuniu, né? E fez um mutirão. Estou de parabéns, vocês estão de parabéns, mostrar a união da comunidade. E eu peço, pessoal, que vocês não coloquem peixe aqui, porque esse tanque é exclusivamente para armazenar água, porque aqui o pessoal pega água daqui e leva para encher a sua cisterna lá na comunidade. Então eu faço esse apelo. Todo canto do mundo precisar, pode vir buscar. Pode vir pegar, e a água é doce, né? Água doce, uma água, entendeu? Então eu faço esse apelo aos moradores da comunidade. E muito obrigado, seu Francisco, por estar aqui fazendo esse mutirão. Toda a equipe, todos que vieram aqui. E amanhã nós vem de novo. Se alguma pessoa quiser vir ajudar, nós vem amanhã que nós chamamos de novo. Pronto, então amanhã tem... tem aqui Francisco, veio também na mutirão Henrique, nosso amigo Naldo, né? Veio também... Júlio, mas doeceu na barriga, foi embora. Então quem quiser amanhã vir, amanhã eles vão começar de novo. A partir de que hora, seu Francisco? 6:30 para 7 horas. Pronto, de 6:30 para 7 horas, o morador venha ajudar também aqui no mutirão. Precisa, todo mundo precisa de água. Então, pessoal, muito obrigado aí pelas informações. Se inscreva no nosso canal, curta, compartilha esse vídeo. E não custa nada se inscrever, tá ok? Muito obrigado, seu Francisco, e todos que estão presentes aqui. Exato.